Engaging the Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas.
headshot. Enfurecido. Neutralizado.
A barricada vai cair. A equipe vermelha derrotou o dragão. A torre da equipe vermelha foi destruída. Thank you.
fluida. Implacável. O inibidor da equipe azul foi destruído. A equipe vermelha derrotou o Barão Nashor. Invocador